Trazer uma parceria lá com o Recife e outros estados para até desenvolver aqui a região, né? Sertânia e toda a região. Então, que vocês possam, nessa abertura desse projeto, iniciar com entusiasmo, alegria e saber que o valor do projeto é a sua diversão e o seu treinamento, desenvolvimento. Então, que esse dia possa ficar marcado na vida de todos nós, porque foi feito especialmente para o Caruá, para toda a região do Sertão. Então iremos nesse instante, quero dar uma palavra também para o vereador Wando, e logo após iremos cantar o hino de Sertânia e depois o hino nacional, para que seja um campeonato profissional. Temos aqui até um juiz, não é? Profissional, e que seja um dia onde esse torneio vai ser o começo de muitos outros, cada vez mais organizado. E esse local vai se transformar num ambiente agradável, num ambiente bom para toda a Sertana e também aqui na região do Caruá. Grande satisfação, juntamente com o Ministério Shalom, estamos aí iniciando esse projeto. Esse projeto não é só para ficar aqui no Caruá, como ele já falou. Vamos abranger toda a região, todos os distritos, inclusive na sede, vamos fazer também, na cidade de Sertânia. Isso aí é um projeto importante para tirar pessoas das drogas, pessoas do vício do álcool, e incentivar cada um a procurar mais a palavra de Deus, que é o importante. Se nós ficarmos sem Deus, a gente estamos sem nada. Então isso é um projeto muito interessante. É o projeto Eu Gosto de Ler, é o projeto Eu Gosto de Bola. E o projeto também Eu Gosto, é o projeto Caruá. Inclusive, estamos aqui já incentivando aqui o primeiro campo de futebol da história do município de Sertânia, com banheiro e com vestiário, não está terminado, está ali para quem quiser ver. Mas isso é uma grande importância, não só aqui do Caruá, vamos fazer em todas as regiões onde a gente for passar. E só queremos só agradecer de coração ao Ministério Shalom, a vocês que vieram participar, e também temos também aqui, demos essa oportunidade hoje, vamos fazer com troféu, com medalhas, e a arrecadação, como eu já falei para vocês, dono de time, vai ser para pessoas que estão necessitadas e precisando. Questão de saúde. Aqui ninguém está aqui por brincadeira, não é para tomar cachaça. Aqui é em prol daquele que mais necessita e precisa. Independente de quem quer que seja. A gente aqui estamos trabalhando em prol de uma Sertânia melhor, de um Caruá melhor e do município melhor para todos. Então fica aqui meu abraço e vamos brincar se Deus quiser.